Boa tarde a todos, então, vamos passar a apresentação. Eu vou fazer rápida minha apresentação e brevíssimos comentários sobre alguns dos videopostos que vão ser discutidos e debatidos na sessão de agora. Em primeiro lugar, o vídeo pôster da professora Eulália Portela Negreiros, da USP São Carlos, o conjunto habitacional pós-1964 na historiografia do urbanismo no Brasil, permanências e descontinuidades. É uma avaliação do período do BNH entre 1964 e 1986. No vídeo se acena por uma interessante análise de como a historiografia sobre a questão da habitação social no Brasil vai analisar essa atuação como elemento negativo nesse período, enquanto as anteriores serão analisadas de forma isenta. E são estudados cinco casos, no caso de São Paulo, de Coabes em São Paulo, e que dão que servem para fundamentar, servem para fundamentar essa análise. Eu, no, na realidade, minha questão era, depois, quando abri o debate, pedir para a professora Eulália falar um pouquinho mais, porque, na realidade, no vídeo, ela se referiu muito à leitura do papel, que eu não sei onde a gente acessava e não pude ter o prazer de ler esse papel. E aí, questões mais objetivas em relação a essa apresentação. A segunda apresentação é do Eric Cardoso, da Mariana Maciel e da Laís Ferrari, da UFRJ, se chama Região Metropolitana do Rio de Janeiro, a crise de saneamento na Baixada Fluminense e seus reflexos na disseminação de epidemias. É um tema, não preciso nem dizer muito da atualidade do tema, e obviamente leva os autores a fazer um paralelo desse histórico da questão da disseminação de epidemias numa região de grande desigualdade, de grandes problemas na área de saneamento, e faz esse paralelo com os dias atuais e com o que estamos vivendo atualmente. Queria só ressaltar que, de grande interesse, o gráfico temporal elaborado pela equipe, que é bastante interessante, que valeria a pena ser mais discutido, mais apresentado. O terceiro vídeo pôster é da Carolina Cardoso do Carmo, se chama Cidade Não Sexista, Revisitando a Teoria de Dolores Hayden na Contemporaneidade. Não conhecia a teoria de Dolores Hayden, achei o maior interesse, fiquei com uma enorme curiosidade, mas posso ter feito uma avaliação errônea. É que a minha impressão é que há uma proposta na teoria de discutir a relação do trabalho doméstico, de tentar minimizar a questão do trabalho doméstico a cargo das mulheres através de proposições de coletivização desse trabalho. Eu fiquei pensando, mas volto a dizer, pode ser uma impressão errônea, fiquei com a impressão de que há um problema de não se questionar esse papel diferenciado das mulheres. E que me veio a questão: será que esta proposta de coletivização acaba não invalidando aquele que poderia ser, numa outra perspectiva de divisão de trabalho, o único momento de intimidade da família? Me pergunto como repensar a prática de planejamento nessas perspectivas.
O trabalho seguinte é sobre urbanismo e desenvolvimentismo, a obra de Frank Svensson na Sudene, do Carlos Henrique Lima, da UNB, Tamara Neri, professor Carlos Henrique Lima, Tamara Neri e o Caio Costa. Analisando a obra do Frank Svensson junto à Sudene, a sua arquitetura como campo de expressão, a noção que os projetos arquitetônicos do Svensson vão ter a noção de rede nesses projetos. Eu fiquei com uma curiosidade de entender o arco de atuação de Svensson na Sudense, o arco temporal, e se isso representou uma modificação em relação a essa arquitetura, ou se ela é um conjunto homogêneo, ou se poderíamos identificar fases da obra do Frank Svensson nessa mesma colaboração com a Sudene. O vídeo pôster seguinte chama a formulação do planejamento urbano sob a influência dos agentes na produção da paisagem urbana, o caso do município de Conceição das Alagoas, em Minas Gerais, da Bruna Nascimento e da Camila Guimarães. Faz uma análise geral do planejamento, uma análise histórica do planejamento no país, que, num certo sentido, está um pouco desligada do objeto em si, talvez é um tanto quanto genérica essa abordagem inicial. Identifica esse município como sendo um município de mais de 20 mil habitantes, mas que não tem plano diretor, e a vida e a relação de uma usina hidrelétrica no município como inibidora do desenvolvimento urbano. A minha grande questão é um aparente distanciamento entre o título, isto é, o planejamento urbano na produção da paisagem urbana do município de Conceição das Alagoas e esse desenvolvimento. Ficou faltando na apresentação do vídeo a paisagem urbana que está presente no título. O seguinte é o campo da consultoria nas políticas do urbano, um espaço restrito de decisões da doutoranda do IPUR, Bárbara Lopes. É um tema que achei muito interessante, pelo menos para mim, bastante inovador, sobre a questão do planejamento, o papel que hoje desempenham as consultorias no planejamento urbano das cidades, a partir da crescente demanda que vem do Estado nesse tipo de serviço. Analisa sob a perspectiva do espaço social de Bourdieu, faz um resgate histórico da questão e se e levanta a perspectiva que esse papel e essa atuação vem se ampliando como uma espécie de terceirização do mercado de planejamento urbano. O outro trabalho é Barroco Mineiro, as origens e traduções em termos de arquitetura e plano urbano, da Ana Carolina Steinbach e Maria Florentino, da UDESC. Trabalham, primeiro, situam a questão do barroco, falando em barroco, a origem do barroco na Itália e na França, se referem, em termos de plano urbano, à ideia do urbanismo barroco europeu, das ruas retas, para desembocar num resgate de Sérgio Buarque de Holanda com seu célebre texto Semeador e Ladrilhador. Procura estabelecer uma relação entre o barroco brasileiro, levanta a possibilidade de uma relação entre o barroco brasileiro e o alentejano,
e chegam à conclusão do barroco mineiro como uma arte tipicamente brasileira. Nesse sentido, eu comentaria que vale a pena discutir um pouco mais algumas das questões levantadas. É redutor ou eurocentrista pensar o barroco numa perspectiva, o planejamento, o urbanismo barroco numa perspectiva das vias, dos grandes eixos retos. É bastante questionável também a ideia da França como uma espécie de berço do barroco, considerando que diversos dos historiadores da arte, muitos deles, questionam a própria ideia de existir barroco na França. O texto de o texto de Sérgio Buarque, de Holanda, o semeador, o ladrilhador, a parte seus méritos e o período em que foi produzido e a inovação nesse período, tem sido já muito relativizado pela produção recente, especialmente a partir dos anos 90. Daqui nós temos na assistência a professora Fânia Friedman, que é uma das pessoas que tem revisto esses paradigmas lançados por Sérgio Buarque, entre tantos outros, especialmente produções que surgiram em torno da chamada celebração dos 500 anos dos descobrimentos portugueses, que ocorreram entre final dos anos 90 até início dos 2000, e que geraram uma vasta produção nesse sentido e que valeria a pena ser incorporada ao trabalho. E, por final, é só dizer que eu posso compreender, numa perspectiva de Santa Catarina, uma aproximação do barroco brasileiro com o alentejano por conta dos açorianos. Mas, na realidade, o que eu teria de dizer para vocês é que o nosso barroco se parece com tudo em Portugal, menos com o Alentejo. Por fim, planejamento, conservação e turismo cultural no PDLI de Olinda, da Aline Barcelar, analisa o plano de desenvolvimento local integrado e como ele vai ser feito em 1972, no sentido de incorporar o turismo cultural à ideia de planejamento e conservação. É um momento em que a política, a ação, gestão de conservação do patrimônio passa a ser incorporada nos anos 70 pelo planejamento, e nesse sentido uma ausência que me chamou a atenção na apresentação, bastante interessante a apresentação, é o do PCH, do Programa de Cidades Históricas, que vai ter um papel fundamental nessa perspectiva. A minha questão é, e o PCH em relação a isso? E, com isso, eu encerro os vídeos posters que deveria apresentar, e acho que fui bem rápido no meu tempo. Eu acho que agora é o Leonardo, não é? Ou é o Joaquim? Mas a ideia é a gente falar em sequência ou deixar o pessoal que você comentou debater? Acho que é falar em sequência e depois fazer o debate geral. Não tem sentido ficar assim, porque aí vai ter que ficar controlando o tempo. Às vezes tem mais debate num grupo do que no outro. Você está certo, professor. Então sou eu, acho que na sequência. Pode ir, Joaquim? Joga. Oi, bom, pode sim. Tá, então vou dar sequência na esteira de vídeos que a gente estava aqui assistindo. Primeiro, boa tarde a todos e a todas, José Pessoa, Joaquim, monitoras, demais membros, parabéns pelas apresentações, uma pena a gente estar nesse formato virtual, não só ver o pôster sendo apresentado em vídeo, mas também comentar assim à distância e com um tempo extremamente curto, reduzido, é bem difícil, mas a minha tentativa aqui vai ser uma fala bem resumida,
no intuito de expressar para os demais membros, né, a ideia do que foram os vídeos produzidos por aqui. Foi a mesma tentativa do professor José, na ideia de que pelo menos todo mundo saiba sobre o que cada um está falando e talvez sobre alguns trabalhos ao qual eu tenho mais a proximidade. Eu vou fazer alguns comentários só para suscitar possíveis debates depois. Bom, o primeiro vídeo pôster, Cidades, Práticas, Saberes, uma tentativa de reflexões teóricas e metodológicas para estudo de casos, para estudos históricos, na verdade, casos urbanos, feito pela Giovanna da Universidade Federal Fluminense. É um trabalho muito interessante, muito bom, ainda mais para nós, professores, que sempre buscamos trabalhar e traduzir algumas metodologias e práticas para fazer análises de sítios urbanos que a gente vai literalmente desenvolver, projetos, fenômenos de projeto, mas que também no campo profissional vamos também estar à frente de projetos de execução e intervenção. Eu particularmente acho que faz uma revisão literária e bibliográfica, também pela própria formato da apresentação imposta em trabalho, faz uma boa reflexão teórica e bibliográfica sobre o processo. Eu acho que existem alguns campos, e aí fica só como um comentário, eu acho que existem alguns campos para além das faculdades de arquitetura e urbanismo que deveriam ser muito monitoradas por arquitetos e urbanistas na sua tentativa de desenvolver fenômenos metodológicos de análise e intervenção, por exemplo, análises do campo da geografia com mapeamentos sensitivos, mapeamentos históricos, algumas questões voltadas à própria produção cartográfica com processos de mapeamentos sensitivos e cartográficos. Eu acho que existem alguns aspectos e fenômenos metodológicos da sociologia que também podem ser aplicados. Eu falo isso com formação de causa mesmo, apesar de ser da Faculdade de Urbanismo, adentrei depois em estudos da geografia e da história na minha vida de pós-graduação. E, por conta disso, eu acho que existem algumas metodologias para além daquelas tradicionalidades de interpretar em visões de Kevin Lynch, ou então de forma, quadra, iconografias do cenário e da paisagem urbana. Mas é um excelente trabalho, de fato, nós, professores, precisamos de práticas e saberes que apontem metodologicamente como agir e, principalmente, obviamente, como intervir. Bom, o segundo vídeo posto é A Cidade dos Anéis, cruzamento do plano de avenidas para São Paulo com o plano Tetin para Santa Cruz de la Sierra, do Ivo Giroto. Também é um trabalho, vem da FAUSP, né, da Faculdade de Arquitetura e Urbanismo da USP, e, particularmente, é um trabalho que também está muito expresso sobre a tentativa de traçar algumas estruturas viárias no campo de mobilidade urbana para identificar similaridades na forma, na projeção, não só de quadras e estabelecimento dos próprios planos de ocupação e uso do solo, mas também a própria conformação também desse sistema de urbanidade, desse sistema de locomoção que vai estar ao redor. Particularmente, eu sempre trabalho nas aulas de urbanismo a lógica de que não dá para hierarquizar o que vem primeiro, se é quadra ou se são as vias, os dois têm um componente hierárquico muito importante de serem analisados. E realmente é uma boa análise sobre essas estruturas de anéis viários. É um post, é um vídeo que eu sugiro muito para quem trabalha, discute ou comenta sobre o tema de mobilidade urbana. Bom, queria poder falar, inclusive, um pouco mais sobre ele, mas eu vou passar para o terceiro vídeo, até para não me estender no tempo. O terceiro vídeo pôster do Lucas e do Ricardo, os dois vêm da UNB, Planejamento e Fluxos Migratórios. Eles têm um subtítulo que dá muita propositiva realmente ao trabalho, do Agropontino Italiano, As Colônias Agrícolas Nacionais. É um trabalho que realmente nos convida a fazer uma análise histórica sobre o processo, apesar da diagramação necessariamente da apresentação no vídeo ter ficado um pouquinho ruim, mas os dois trabalham didaticamente, metodologicamente, muito bem a apresentação, e é um convite, de fato, a interpretar essa ruralidade se encontrando com a urbanidade no processo histórico de formação dessa interiorização brasileira. Se dá num cenário de observação em Goiás, na antiga Goiás, né, ainda não existia nem de longe, e isso foi originário, inclusive, da perspectiva de construção de Brasília ou dos próprios desenvolvimentos de interiorização nacional, mas existe ali um cenário pré-existente, né, um contexto geográfico pré-existente e uma colonização de setores principalmente vinculados ao pastoreio, às ruralidades e à configuração de um território que representa suas identidades até os dias contemporâneos, inclusive, muito voltados à tradicionalidade agrícola, às próprias ruralidades, oriundos, inclusive, de diversos processos de formação desses fluxos migratórios que chegaram até o país e que também peregrinaram até o centro do país, promovidos, evidentemente,
também por algumas lógicas e políticas socioeconômicas do período, mas que também lá configuraram seu território. É um convite histórico muito interessante, eu recomendo realmente ser assistido, porque, para mim, que falo aqui de Salvador, por exemplo, que tenho pouca relação com o Centro-Oeste, com essa região pesquisada, estudada, de fato, a gente é convidado a conhecer um pouco mais da civilização brasileira. Parabéns pelo trabalho. Bom, o outro trabalho que eu comento aqui na sequência é o trabalho da Luciana Genari, Pioneiros do Empresariamento Habitacional, onde ela faz um estudo e uma análise sobre uma companhia Evonias Fluminense, né, e a própria Companhia de Saneamento do Rio de Janeiro. É muito importante analisar esses pioneiros do empresariamento habitacional exatamente nesse contexto histórico das primeiras políticas, né, de pensamento e perspectivas de lógicas habitacionais nos centros urbanos. Vale ressaltar que o início do século passado é o início do século que carrega todas as políticas oligárquicas, ainda nesse período de República Velha, faz com que os mandatos políticos sejam literalmente voltados às grandes oligarquias, às famílias um pouco mais abastadas, enquanto você tem um centro que cada vez mais está se urbanizando historicamente e se desenvolvendo as suas inflexões, interseccionalidades urbanas, ainda mais de um país que não resolveu bem o fim do seu período escravagista. Isso requer, evidentemente, algumas atenções nas políticas habitacionais que não foram cumpridas pelo Estado. Literalmente, o Estado destinou às iniciativas privadas, as pequenas iniciativas privadas, as companhias privadas que se formavam em municípios históricos, como Rio de Janeiro, Salvador, Recife, outras localidades de São Paulo e outras localidades, a incumbência de resolver essa problemática espacial das habitações de alta precariedade e tudo mais. A gente só vai ter políticas e perspectivas nacionais de programas habitacionais a partir da primeira era Vargas, evidentemente. Mas é um bom relato sobre algo que acontece diante de toda essa política de embelezamento que fazia parte da cultura, inclusive, de habitação e interesse social do município do Rio de Janeiro. É um trabalho muito bom de ser apresentado, de ser visto, porque também tem uma outra discussão que tem a ver muito com os temas contemporâneos de pandemia, que é a própria discussão em contexto sanitário. E como que a gente é convidado também a perceber que há quase 100 anos atrás a gente discutia problemáticas habitacionais vinculadas ao tema sanitário e hoje permanece boa parte desses discursos nos grandes centros urbanos, evidentemente por outras lógicas e racionalidades. Mas é um excelente tema, um excelente trabalho também. Bom, um outro vídeo que eu comento, e esse particularmente tem muito a ver também com o meu tema de doutoramento, é o trabalho que vem da Universidade Federal Fluminense, da Luísa de Cavalcante Ferreira, a missão da CNPU, né, uma comissão que foi formada especificamente para lidar sobre a questão e o contexto metropolitano, é formado ainda num contexto, ainda na década de 70, uma perspectiva ainda dos regimes militares, tem a ver com esse processo de metropolização do país e de tentar controlar ou induzir os processos de inter-relações, né, entre as entidades, os entes federados, num sistema em que a gente não existia, né, uma perspectiva democrática nos regimes militares, havia uma centralidade altamente verticalizada por parte do governo federal, né, por parte do governo central militar naquele período, e evidentemente essa foi uma tentativa de tentar construir relações interfederativas nos planos municipais. Evidentemente, elas tiveram uma importância muito grande no processo de formação das cidades metropolitanas brasileiras, né, das cidades em regiões metropolitanas brasileiras. Não à toa a gente tem um estudo, Avançar Metropolitano, que se consolida ainda com as primeiras determinações metropolitanas na década de 80, posteriormente à década de 80, e hoje a gente já está chegando com quase 100 contextos metropolitanos. Não necessariamente todas são regiões metropolitanas, mas existem novos contextos metropolitanos que são oriundos dessa discussão que se iniciou na década de 70, exatamente o que são as RIDs, né, Regiões Integradas de Desenvolvimento, que envolvem municípios em outras áreas, ou as aglomerações populacionais, outras metodologias interfederativas, intermunicipais, que o IBGE adota enquanto princípio de análise. E, no caso, é uma pesquisa historiográfica sobre essa própria formação da região metropolitana no Rio de Janeiro. É um interessante trabalho também que faz jus a esse processo. Note que hoje a gente precisa discutir muito a região metropolitana, ainda mais porque a gente se exime, a gente está hoje numa relação em que o Estatuto da Cidade não necessariamente promoveu as alterações dos municípios em que a gente estava esperando ou confiando em relação à resolução dos seus conflitos,
e esses, diante de toda a especificação das cidades, esses conflitos urbanos municipais, eles extrapolam a geografia dos municípios, começam também conflitos habitacionais, de transporte, sanitários, de questões de arruamento, de coleta de lixo, para outros municípios metropolitanos, dado o alto valor de concentração do solo nas capitais. E aí é criado, em 2015, o Estatuto das Metrópoles, ou seja, mais um estatuto que foi criado, agora dando incumbências às regiões metropolitanas diante de um histórico de não resolver os conflitos intermunicipais. E é interessante esse trabalho, porque ele conta essa história no Rio de Janeiro, a partir da década de 70. É bem interessante e relevante, realmente. Dando sequência, um outro trabalho que tem muito a ver também, eu sou professor de urbanismo, então é um outro trabalho que tem muito a ver com o que eu trabalho cotidianamente, mas particularmente tem uma diferenciação muito direta com o que eu trabalho. Tem a ver com infraestruturas de mobilidade, reflexões teóricas para uma crítica de projeto urbano, é da professora e doutora Luísa Gonçalves. Eu achei muito interessante ser convidado a pensar os microespaços, eu sugiro que seja essa intencionalidade do trabalho, os microespaços de todas essas obras de configurações urbanas que, inevitavelmente, vão também dar e estabelecer as próprias condições de transitar, de vivencializar, de estabelecer aquilo que são lugares, não lugares, também todo esse novo contexto em que a gente readapta todas as nossas estruturas, as lógicas também de acessibilidade universal, de desenho universal de projeto e tudo mais. É bem interessante porque, geralmente, os estudos que a gente observa em relação à mobilidade urbana, e até queria, talvez, comentários da colega, se tiver por aí, os estudos que a gente observa de mobilidade urbana geralmente tendem a associar o macro com o micro, né? Não tendem a fazer uma lógica de associar os microespaços, né? A arquitetura, de fato, e a ideia do lugar que essa arquitetura constrói para também falar sobre essas condições de mobilidade nessas obras e nesses sistemas de infraestrutura. Quando o Estado ele promove alguma obra relacionada a metrô, a BRT, VLT, algum projeto de grande impacto, impacto na mobilidade urbana, a gente geralmente tende a observar o macro e não necessariamente essas pequenas estruturas que são construídas em relação que vão diretamente ligar, né, o usuário, o cidadão, com esse sistema de macromobilidade urbana. Um excelente trabalho. Bom, só dando sequência, eu só tenho mais dois vídeos para comentar. Um é particularmente um trabalho que foge um pouco da minha escala de observação, porque tem muito a ver com o eixo muito estruturante do projeto de arquitetura e edificação, que é o trabalho da Mônica Fiuza Gondim e da Mariana Fernandes das Neves, né? É um trabalho que vem da UNB, em que elas abordam, mas foi interessante, apesar de fugir um pouco do meu contexto, é um trabalho muito interessante, porque é um panorama histórico da janela residencial. E aí eu pensei que janela residencial se tratava, talvez, de algum termo metafórico, antes de continuar observando e fazendo a leitura do trabalho. Em cima dessa ideia, de fato, não é um termo e um contexto metafórico, é literalmente trabalhar e adotar as perspectivas de urbanidade e de inter-relações dessa ideia de quadra, edificação, lote, urbanidade, com a própria composição de janelas. A ideia dos modelos modernistas de única abertura, a ideia, inclusive, de janela plena, emancipação do caso da janela, ou seja, de fato, tem uma discussão voltada para essa estrutura edilícia e, especificamente, o pensamento da ideia de uma janela dentro de uma residência. E é muito interessante, porque vai de fases, desde o paleolítico até os tempos atuais, para explicar, de fato, para tentar demonstrar essa lógica sobre a janela residencial. Eu, realmente, nos estudos que eu fiz sobre quadra, ideia de projeto, algo nesse sentido, nunca me deparei necessariamente colocar como um tema priorizado, né, a questão da janela, e realmente é um trabalho extremamente interessante, porque tem a ver com uma conexão direta que a pessoa na sua residência e na sua individualidade tem também com o mundo externo e com a forma como ela observa e enxerga aquele seu microespaço. Achei um trabalho muito interessante, bastante mesmo. Bom, último trabalho que eu vou comentar é o trabalho do Felipe Arthur dos Reis, junto com a Renata Geraisati Castro de Almeida, né? É um trabalho que vem da Unicamp, salvo engano, eu estou sem meu caderninho aqui agora, é um trabalho que vem da Unicamp,
Trocas de Saberes e a História Transnacional envolve uma discussão muito voltada para os contextos habitacionais e os contextos de imigração. O subtítulo, inclusive, é a questão da imigração e da habitação em São Paulo no começo do século XX. Bom, isso daí tem uma particularidade muito sobre a minha tradicionalidade também. Eu sou de Salvador, sou da Bahia, morei minha infância toda em São Paulo e, particularmente, minha família é paulista e também oriunda de imigrantes italianos que fugiram do fascismo exatamente na década de 30. E aí ouvir vocês contando a história também, ouvir uma parte dessa história, né, de imigrantes que chegaram até São Paulo e que, evidentemente, começam a chegar diversas colônias imigrantes a São Paulo. Muitas delas vão a regiões interioranas do estado e ali eles são plenamente acolhidos porque vinham com disposição para o trabalho, é o caso da minha tradicionalidade histórica, vinham com disposição para o trabalho, vinham com uma certa especialidade em relação ao cultivo e à produção. E também existia toda uma sociedade pós-escravocrata que também observou esse pensamento, enfim, essa vinda eurocêntrica até o nosso território e também os acolheu muito bem. Mas é interessante pensar realmente essas redes de instituições que transcendem, né, essas lógicas desse espaço nacional, esse movimento de capitais, pessoas, práticas, esses intercâmbios culturais que são construídos, né, os eventos também que foram construídos nesse contexto. Enfim, é um trabalho que também nos convida a observar um pouco mais a história. E, evidentemente, de certa forma, toda a territorialidade se resume a um território, pode parecer muito óbvio, mas não seria tão óbvio assim, porque existem vários trabalhos para afirmar isso, assim como toda sensação de pertencimento a alguma localidade tem muito a ver também com a questão de morada, como que você mora, como que você habita, como que você vive nesse espaço. E, particularmente, o convite que vocês fazem a interpretar essas transnacionalidades, né, sendo colocadas nesse processo de imigração até um novo contexto geográfico, uma nova cidade que se urbaniza de uma maneira extremamente acelerada, é também interessante com essa ideia de discutir sobre a condição da moradia dessas pessoas. E note que vem de São Paulo, tem uma convivência, como eu falei, minha infância aí, e em São Paulo você tem notoriamente essa tradicionalidade habitacional sendo formada em diversos nichos, né, urbanos dentro da cidade. Você observa especificamente as comunidades japonesas se formando na territorialização do seu espaço, libanesas, e aí eu poderia mencionar e citar diversos fluxos migratórios que se consolidaram no território paulista. Bom, é isso. Desculpa a forma corrida de falar, mas eu já falo um pouquinho rápido e o tempo também é bastante restrito. Queria parabenizar todos os trabalhos, meus colegas monitores, a todo o pessoal aí da equipe de suporte técnico. Tchau, tchau. Pronto, agora sou eu, né? Queria agradecer também a todos que estão presentes, Léo, José. Queria falar que eu não tenho essa capacidade de síntese que vocês conseguiram construir, então tudo que eu trouxe era muita. Então, por opção, eu resolvi não aprofundar e tentar trazer, né, construir sínteses por causa do tempo, e vou falar rapidamente de cada um dos trabalhos, e vou pontuar no final com algumas provocações, tudo bem? O primeiro trabalho que eu vi foi a da professora Eliane Lins, que é o Avesso da Rua, e é um trabalho bem, né, uma apresentação bem sensível que traz questões de valor da vida em relação à cidade nesse período de pandemia. Ela utiliza, denuncia os atos de despejo ocorrido nesse período para, né, construir essa denúncia. Segundo, da Susan Egari, eu não sei se eu estou pronunciando correto, mas depois ela me fala, que é um trabalho super interessante, que traz um panorama historiográfico feminista, né, perspectivando no campo da arquitetura e do urbanismo. Seguido foi o trabalho do Tiago Fonseca, que apresentou algumas informações sobre o plano do arquiteto Agache para a cidade do Rio de Janeiro. Seguinte foi da Silvia Palazzi, que trouxe um trabalho bem instigante sobre a relação do Le Corbusier com o Malê Esteves, criadores, né, do CIANS e do AM, né, do Congresso de Arquitetura Internacional de Arquitetura Moderna e União dos Artistas Modernos. Do Rogério Lucas, que expôs a segregação racial no projeto da cidade de BH.
do Caio, que, enfim, foi um trabalho super interessante e crítico, né, e traz considerações sobre os planos de revitalizações, né, que são vários, do Centro de Salvador. Da Raquel, que nos ofertou uma perspectiva do urbanismo como um potente campo de conhecimento nas suas mais diversas esferas, né, trazendo uma perspectiva quase, né, podemos dizer, pedagógica desse campo disciplinar. E é isso, eu não queria fazer um resumo, mas eu em comum a esses trabalhos, né, eu percebi algo em comum nessa diversidade de trabalhos, que eu acho que pode ser interessante que vocês, cada um com seu tempo, falem um pouco mais sobre seus trabalhos, o que foi desenvolvido nos vídeos de vocês. Acho que, em comum ao trabalho de vocês, é uma busca, né, uma tentativa de construir uma narrativa de campos de disputa mediados por diferentes relações de poder. Né, questões como gênero, raça, projetos de modernidades, de modernizações, em relação aos planos urbanísticos, construções de cânones, entre outras coisas, atravessaram esses textos. Me parece que isso é incomum, né? Que são arenas, né, campos de disputas que vocês estão trazendo. Então, eu queria que, se vocês pudessem, se, né, faz sentido para vocês, falarem outro trabalho de vocês nessa chave. E outra coisa que também, se vocês se sentirem à vontade, que eu acho que é algo que está me atravessando e está atravessando absolutamente todo mundo, é esse período, né? Esse período que a gente está passando por incertezas, descréditos em relação à nossa produção, né, de pesquisa científica, a pandemia. Eu queria que vocês, com essa, né, nesse lugar que estamos, isso de alguma forma afeta as leituras dos quatro trabalhos que vocês fizeram ou apontam novas perspectivas. Então, basicamente isso, e vamos partir para as respostas. E aí eu não sei exatamente como é que funciona a dinâmica. Os autores que foram citados pelo professor João Pessoa, no caso, agora respondem José as questões. Pessoa. Que... José Pessoa. Pessoa é capital do Paraíba. Foi confusão, perdão, professor. Não, é normal. Por causa disso, todo mundo confuso. Vão responder as questões trazidas por ele, e em seguida vão ser os autores trazidos pelo professor Leonardo, e por fim, pelo professor Joaquim. Quanto tempo para cada um? Acho que não tem tempo específico, mas vamos tentando pensar que tem pessoas depois, e aí a gente tem cerca de 50 minutos no total. Tá, ok. Vocês me permitem, né? O Zé Pessoa falou de mim. É a primeira, né? Obrigada. Eu me referi bastante ao texto, né, no vídeo, uma vez que, enfim, ele pudesse até já estar disponível, né, quando o seminário tivesse começado, mas, de qualquer maneira, eu vou fazer essa pontuação mais objetiva, né, que o José me solicita, que eu acho que é bacana, me dá a oportunidade, inclusive, de localizar o trabalho. Então, a principal problematização para esse trabalho ocorrer foi em 2009, no lançamento do Minha Casa Minha Vida, e eu já dando aula na pós-graduação, nas disciplinas de habitação, me chamou muito a atenção como se comparava diretamente o programa com a política habitacional vigente durante a ditadura militar, sem detalhar os seus elementos e as suas diferenças. Então, parti para uma pesquisa grande, começou em 2009 mesmo, e que acabou resultando na Libdocência de 2019, que agora, inclusive, também já tem uma continuidade. Com perguntas... para extrapolar um pouco a historiografia sobre o período, que é muito baseada na reflexão feita para a cidade de São Paulo. Essa é a questão que primordial do ponto de vista do Estado de São Paulo. Ah, a gente sabe que é muito grande, é um programa nacional, desculpa, uma política nacional, mas para São Paulo começou a ficar muito evidente, né, essa questão de todas as avaliações se faziam a partir da realidade paulistana. Então, fui atrás das Coabs,
que atuam ainda hoje no Estado, são 7 COABs, eu estudei a produção de 5, então são mais do que 5 casos, ou seja, são 5 COABs, mas são muitos casos que nós vasculhamos, nossos colegas, inclusive, de iniciação científica, e nós temos indícios muito potentes de que é super importante reabrir o período, entender melhor esse período para todo o Brasil, para cidades de todas as escalas, porque não se rebate diretamente a toda aquela produção historiográfica importantíssima feita a partir de São Paulo. Ela tem nuances importantes locais, e a nossa grande hipótese derivada disso, junto com a questão de reabrir o período, a memória e o esquecimento, a delicadeza de reabrir o período da ditadura, mas aí a gente está percebendo e percebeu que muitos municípios tiveram a sua expansão urbana, a produção do espaço dos municípios, a partir de grandes conjuntos habitacionais. Então, aproveitando a oportunidade, já na extensão aí da pesquisa, nós temos 320 municípios dos 650 do Estado de São Paulo com conjuntos habitacionais das 7 COABs, ou seja, são 800 conjuntos. Então, nesse sentido, nós estamos advogando aí junto com outros colegas do Brasil inteiro, né? Então, a Sara Medeiros em Natal, a San Vito em Porto Alegre e outros colegas, que esse é um período ainda que é uma caixinha. Quanto mais você abre a portinha, mais vai aparecendo, e junto, inclusive, com os PDDIs, que muitos colegas estão estudando nesse painel. Então, essa conversa entre conjunto e PDDI, conjunto e consultoria, é uma conversa muito, muito difícil, muito árida, papel do Cefal. Então, a gente está aí singrando e convidando muita gente aí para se engajar nessa reabertura desses arquivos tão difíceis, desse período tão, tão obscuro, mas que está a merecer aí um esclarecimento. É nesse sentido, então, que a gente tenta contribuir com esse trabalho. Obrigada. Clara. Thelmar, fazer as inscrições em algum lugar, no chat, numa coisa? Eu ia perguntar agora se eu podia, porque eu não sei se os outros autores estão aqui. Podia as pessoas fazerem inscrição no chat, que dava uma ordem, senão a gente vai ficar... Sim. Pronto, vamos fazer assim, então. Vocês colocam o nome no chat e a gente organiza uma ordem aqui. Pode ser assim? No caso, todos os autores do professor José. Não necessariamente todos podem querer falar, então faz a descrição no chat para quem quer falar alguma coisa. Sim. Então, a fala agora pode ir para a Bruna Carvalho. Muito obrigada. Primeiro, eu queria agradecer a apresentação no evento, a participação, o estudo por parte do professor José. E, bom... Realmente, a gente inicia a pesquisa, acredito, de fato, com uma leitura um pouco mais genérica dessa parte histórica desde lá o começo, mas sempre com um objetivo muito importante, que é de trazer uma leitura da paisagem realmente a partir da visão desses produtores. Então, trazer como que realmente acontece essa influência em como que a paisagem vai se construir a partir dessas dinâmicas, então a partir de dinâmicas políticas, econômicas, e a gente passa muito rápido pela história do Brasil, que assim, é imensa, mas para chegar nesse objeto de estudo, que é um recorte que a gente faz, uma cidade que ela faz parte da micro-região de Uberaba, e já colocando alguns questionamentos, porque, em teoria, é uma cidade pequena, acredito que, inclusive, pouquíssimas pessoas conhecem. Quando a gente traz a reflexão do Milton Santos com essa questão da cidade pequena ser uma cidade local, enfim, que ela deveria ter influência só sobre ela própria, e a gente entra com a questão dessa influência dos produtores como na paisagem, onde que a paisagem entra. É uma cidade que hoje, principalmente para quem está aqui na região, vê
ela está inserida nesse mercado agrícola, principalmente por causa da presença da indústria, e a indústria, ela, de uma forma praticamente que direta e indireta, ela determina tudo que acontece. Então, digamos que a paisagem entra como? A paisagem, ela aconteceu de acordo com que essa indústria, com que esse mercado se desenvolveu. Então, a priori, não é uma área que nem era para ser explorada, começou a ser explorada só pela questão do ouro, então acabou o ouro, vamos para agropecuária, enfim. E hoje, mesmo sendo uma cidade pequena, e mesmo ela não tendo essa questão do plano diretor, que é uma questão preocupante, mesmo ela tendo mais de 20 mil habitantes, tanto que a gente busca essa questão do estatuto, é uma cidade que tem influência, inclusive a nível internacional. Então, a gente, por conta da indústria, ela tem essa influência, digamos, só para o lado econômico, enquanto que para a população em si, e para a microrregião, para essa escala menor aqui dentro, é uma cidade, digamos assim, quase que aparece sem importância, não que ela não tenha importância, mas para a população, ela não é vista, ela não é colocada da mesma forma que é para a parte econômica e para a parte política. Então, algumas reflexões que a gente tenta trazer, claro que seria interessante ainda mais inserir em outros debates, é de como que essa influência do poder, da economia e da política é tão grande, e inclusive muito severa, de que ela subordina uma cidade a tal ponto de ter uma economia tão forte, tão centralizada, no caso da indústria, enquanto que para, vamos colocar, 80%, 85% dessa população, essa importância ela não é vista, inclusive na paisagem, porque, por exemplo, é uma cidade extremamente simples, onde a gente ainda tem um desenho relatado, inclusive, nessa análise rápida histórica que a gente faz. Então, a gente tem uma igreja no centro, tem uma avenida principal, o núcleozinho da cidade se desenvolve próximo disso, e a única expansão que a gente identifica é justamente próximo da rodovia para facilitar o acesso à indústria, que é a única parte onde começa a ter uma questão do planejamento urbano para inserir a ZEI e que vai beneficiar o quê? Os trabalhadores que vão vir para a indústria. Então, acho que é nessa questão que a gente insere como que o planejamento urbano influencia diretamente na formulação da paisagem urbana. Bom, espero que tenha ficado claro, mas é a reflexão que a gente tenta trazer. Aline, né? Boa tarde. Boa tarde. Queria agradecer as questões e a pergunta, a questão que o professor José Pessoa colocou, porque eu acho que, assim, foi ótima, porque vai me dar a oportunidade de falar exatamente para além do texto. Eu queria, assim, também pontuar que esse artigo, ele é, na verdade, um recorte, né? Ele é uma parte, é um recorte de uma pesquisa mais ampla, em que eu fiz, juntamente com a professora Virgínia Pontual, e é exatamente essa pesquisa mais ampla que eu dediquei, na verdade, uma maior parte, né, do trabalho e da pesquisa foi exatamente sobre esse contexto mais amplo, e que acaba que o PCH, ele aparece, né, e ele tem uma importância, né, fundamental. E só para contextualizar um pouco, né, o PDL de Olinda, ele é concluído, ele é entregue, né, à municipalidade em 1972. O PCH, ele é exatamente aí subsequente, né, ele é logo em seguida, aí 73, né, final de 72, então ele é aí logo em seguida. Então, e na realidade, o plano, né, o PDL de Olinda, ele é utilizado nessa pesquisa como um pano de fundo, né, como objeto para contar essa história, como exemplo, para contar esse contexto, né, para entender essa década de 60, principalmente, década de 70, né, porque ele é do iníciozinho de 70, né,
que é riquíssima da história do urbanismo e da conservação. É um período muito rico em que aconteceram um processo de institucionalização, especialmente no campo do planejamento, né? E onde a gente pôde perceber muito fortemente essa costura, né? Essas articulações entre o planejamento e a conservação, né? E, de fato, o PCH, ele vem como um exemplo maior, não é? Como culmina num PCH essa grande costura, não é? Que tem como mote, né? Que tem como base o turismo cultural para promover essa articulação, né? A gente enxerga assim no trabalho que o turismo cultural ele é o grande suporte de articulação, né? Entre o planejamento e a conservação, né? Então nessa pesquisa, estudando um pouco assim, especialmente a década de 60, né, e 70, eu gostaria de aproveitar exatamente porque estamos aqui nesse evento, né, em Salvador, quer dizer, mesmo que remotamente em Salvador, né, colocar também a importância, por exemplo, dos encontros, né, dos eventos, nessa circulação de ideias. E nesse trabalho isso foi fundamental, né, para entender como essas ideias circularam e foram consubstanciadas, né, foram incorporadas no plano de desenvolvimento local de Olinda. Inclusive, um evento muito importante em Salvador, né, que foi o segundo encontro de governadores, que aconteceu em 1971, né, e que foi bastante explorado, né, na minha pesquisa, porque ele foi fundamental nesse debate, não é, do turismo, nessa noção do turismo cultural, né? E então nesse trabalho se sobressai bastante a importância de Salvador, a importância do encontro de governadores de 71 e o papel do professor Paulo Armindo, que foi justamente o consultor responsável pelos estudos do sítio histórico de Olinda no plano de desenvolvimento local, né, do PDLI de Olinda. Então, assim, na realidade, há uma relação muito forte, né, nisso tudo. E aí, nesse recorte, especificamente desse trabalho aqui que eu trago, né, hoje, o PCH ele não aparece, né, realmente tão fortemente, porque ele está exatamente aí na sequência, do ponto de vista temporal, né? Ele é logo depois, porque esse recorte ele busca explorar um pouco mais o contexto local, né, de Olinda, especificamente o plano, mas numa pesquisa mais ampliada, né, vendo tanto o contexto nacional como internacional de todos esses debates em torno do turismo cultural, ele aparece, ele é fundamental, e bem como esses outros debates que a gente viu, como no encontro de governadores e outros encontros internacionais, até mesmo no contexto pan-americano, né, que também foram fundamentais nessas discussões do turismo cultural. Então, assim, eu gostaria de destacar, assim, só de fechar minha fala, né, colocando a importância do PDLI de Olinda na instrumentalização da municipalidade, né, do município, para tratar as questões preservacionistas. Então, ele foi de vanguarda a partir do momento em que ele instrumentalizou o município a legislar sobre seu sítio histórico, que somente contava com o tombamento federal do IPHAN, né? E não tinha mais nada além disso, né? Não tinha nenhum outro instrumento, né? Então ele instrumentaliza o município, né, para também legislar sobre o seu sítio histórico e incorporou isso numa legislação, né? Num código urbanístico em que ele faz essa articulação entre planejamento urbano, não é, e conservação. Quer dizer, o sítio histórico tem um tomo, né, ele tem um livro, um capítulo na lei que trata do sítio histórico, incorpora os projetos de conservação, os projetos de restauro, tudo no código de urbanismo, numa lei,
Né? Então, isso é, de certa forma, de vanguarda, né? E foi isso que eu tentei um pouco mostrar nesse trabalho. Obrigado, Aline. Carlos Henrique, eu sugiro que quem quiser falar se inscrevesse logo, até para a gente poder calcular o tempo, porque se essas inscrições forem acontecendo ao longo do tempo, o tempo vai acabar e as pessoas não vão conseguir falar. Era bom que todo mundo que tem intenção de dar um depoimento se inscrevesse logo. Professor, você diz de todos os grupos ou só os seus? De todos os grupos, porque senão... Tudo bem, Luísa? Agora eu te reconheci. É, tudo senão, bom, professor? Se não, vai, porque já são 3 horas. Então, para a gente poder calcular o tempo das pessoas. Tá? Zé Henrique. É, muito brevemente, obrigado pela pergunta, professor. É, com relação ao arco temporal, o Frank permanece na Sudene 63 a 70. Ele se transfere, então, para Recife e faz uma casa própria em Olinda e tem uma atuação paralela entre a Sudene e uma prática liberal como um escritório próprio, né? E aí tem uma relação um pouco, talvez, numa percepção sobre uma lógica da economia de meios, da versatilidade, da pluralidade, das concepções dos espaços que ele elaborou. Nesse sentido, né? Tem uma certa relação que corresponde um pouco com o trabalho dele na Sudene. Mas acho que talvez a principal correspondência seja um pouco na mudança de perspectiva, e a gente começa a ver isso na trajetória dele, na repercussão dessa experiência de uma prática como arquiteto público no Estado, né? Isso teve repercussão na maneira dele desenvolver um raciocínio voltado para o ensino, porque ele é enquadrado na lei de exceção de 73, né? Deixa o Brasil, vai para a Suécia, e depois contribui com a implantação, a formação do curso de arquitetura e urbanismo em Angola, que naquele momento passava por sua independência. Então, ele passou a desenvolver um raciocínio muito forte, amparado no conhecimento da realidade material e da inter-relação de problemas para compreender a transformação do território por meio da prática da arquitetura, influenciando o seu programa de ensino, né? A partir daí, então, passa a ser, de fato, um professor universitário. Então, era isso. É só uma coisa, vocês a próxima vez mostrem mais os projetos dele. Eu fiquei com assim, com aquele vontade, quero mais, quero ver mais, e sabe, eu acho que deixa essa vontade. Vamos ver o seguinte, é o Eric Cardoso, aí encerro o meu bloco. Primeiramente, boa tarde a todos. Eu queria mais falar no sentido de agradecer o comentário do professor José Pessoa, e só também ele tocou assim, numa questão do ficou um gráfico temporal, né, bastante, bastante comprido, né, que podia ser mais... esse trabalho ele surge de uma pesquisa que também faz parte de uma outra pesquisa, assim como a Aline também comentou, né, que é a pesquisa do vocabulário das metrópoles, orientado pela professora Margarete da Silva Pereira. E, na verdade, ela surgiu, a ideia inicial era voltada mais sobre o território da Baixada Fluminense, né? Que é também uma importante região da região metropolitana do Rio de Janeiro, que constitui aquela área toda, de conurbação urbana, mas que acabou que, ao longo da pesquisa, a gente foi buscando entender mais a relação da questão do saneamento e das transformações urbanas que acabaram ocasionando aquelas epidemias, né? Então, a gente foi alargando um pouco, tanto territorialmente quanto temporalmente, o foco do estudo, né? E aí, realmente, acabou ficando uma com essa parte temporal e geográfica também um pouco mais ampla, né? Mas o intuito, na verdade, era ter o foco mais na Baixada Fluminense, que já era uma pesquisa que a gente já vinha desenvolvendo junto com a Margarete, que é nosso orientador. Mais uma vez, só agradecer o comentário e é isso. Agora passo o bastão para o professor Leonardo, que agora é o bloco 2, Luciana Genaro. Bom, bloco 2, Luciana, pode ir. Boa tarde. Oi, boa tarde. Vocês estão me ouvindo direitinho?
Eu tive um monte de problema essa semana com o equipamento. Ouvimos. Bom, obrigada. Bom, antes de mais nada, eu queria agradecer a organização do evento, né, pela seleção do trabalho, e agradecer também ao professor Leonardo pela leitura e pelo olhar generoso também com o meu trabalho. E pontuar só algumas questões, mais como um convite para os pesquisadores olharem o vídeo, lerem o paper e também para poderem debater comigo, que tem a ver com essas origens da habitação social, como você bem colocou, né? E esse trabalho, ele é um trabalho em andamento ainda, ele não é uma pesquisa concluída, mas eu já quis apresentar os primeiros resultados, porque eu acho que é interessante a gente olhar essa habitação social a partir desse olhar meio estratigráfico também das origens dessa... desse aparato legal e empresarial, de onde saíram as políticas habitacionais seguintes com relação à habitação social, né? Então, o trabalho vem nessa intenção de olhar, né? Porque a gente tem muitos... Esse trabalho só foi possível porque muita gente já escreveu sobre habitação social. Então, a partir dessa pesquisa super bem estruturada e fundamentada que eu parto a minha leitura, e procuro entender algumas questões que vêm quase que como um dado, né, para essas pesquisas, que as empresas constroem habitação para a população operária, trabalhadores, trabalhadores urbanos pobres, né? Então, entender como é que esse maquinário foi montado, né? Como é que essas bases foram montadas em termos legais e também em termos de pessoas, né? Porque a gente olha essas pessoas... Então, localizar não só a legislação nesse tempo, porque a gente não tinha esse aparato legal de início, né? Ele foi montado a partir de experiências também sobre essas questões empresariais que diziam respeito ao aparelhamento urbano, as questões de urbanização, e tem diversos trabalhos que tratam sobre isso, e a habitação ela vai beber nessa fonte para tentar também se estruturar legalmente para propor essa parceria do Estado com as iniciativas privadas de diferentes escalas, né, para essa habitação ser provida nesse território. Isso é uma coisa. A segunda coisa é também essas empresas que também não tinham experiência na área, né, então quais são as fontes que elas vão beber para também montarem suas empresas e começarem essas primeiras experiências, né? O Rio de Janeiro acaba sendo quase que um laboratório, né, em termos de discussão política para se permitir que essas empresas atuem nesse setor, mas também em termos de formação desse repertório, por um lado, e por outro lado também dessas pessoas que estão envolvidas nesse sistema de provimento de habitação via empresarial, né? Então, eu queria deixar o convite aí para as pessoas lerem e se puderem me retornarem para a gente poder debater um pouquinho do tema, né? Para a gente avançar aí nas pesquisas. E mais uma vez agradecer. Obrigado a você, Luciana. Luísa Gonçalves. Luísa. Luísa, está sem som. Já vi. Oi, Leonardo, não te conhecia, né? Prazer. Mas acho que, primeiramente, parabenizar a organização do seminário, né? Imagino o caos que tenha sido com a história da plataforma. E também vocês pela visualização dos vídeos, né? Foi um volume muito grande de vídeos. Então, imagino o esforço de todos vocês que assistiram e fizeram esse comentário. Então, queria agradecer pelo comentário generoso. Vou falar rapidinho sobre o que é a minha pesquisa de doutorado. Acho que uma das grandes riquezas desses seminários é conhecer o trabalho dos colegas, né? E poder divulgar o nosso também. Eu fiz a minha pesquisa de mestrado no PROARC da UFRJ, já sobre São Paulo, olhando para a arquitetura das estações de metrô. E daí eu fui para São Paulo fazer o doutorado na FAUSP. E como você bem notou, a minha perspectiva era exatamente fazer esse caminho inverso. O que eu fui notando é que os trabalhos sobre metrô, ou sobre transporte, sobre trilhos, tem vários transportes de massa, vários termos para isso, se davam a partir do planejamento urbano. Então, eles olhavam para a rede, para as políticas públicas de planejamento, talvez para a implantação, mas não chegavam no equipamento. Daí, eu queria fazer o caminho contrário. Tanto que eu fiz o doutorado na área de concentração, projeto de arquitetura, poderia ter feito em planejamento urbano e regional. Então, eu parti da escala da rua, e eu achei curioso que você usou o termo micro,
mas algumas desses equipamentos, estações e terminais são gigantescos, então não é exatamente uma microescala ou uma microacessibilidade que vai olhar ali talvez para a calçada ou para as questões de desenho universal. O que eu fiz mais foi, de fato, tentar compor parâmetros de análise desses equipamentos de mobilidade que são muito particulares na sua dimensão de espaço arquitetônico urbano. Então, estou muito nessa interface. Por isso que aqui no seminário, o artigo que eu trouxe foi um trecho da minha tese que tentava articular marcos teóricos que pudessem me ajudar nessa análise, porque as análises de arquitetura vêm muito do lugar do objeto arquitetônico e as de projeto urbano abrangem uma escala maior, e eu queria fazer essa interface. Então, alguns termos que apareceram, né? A FAUSP trabalha muito com a ideia de arquitetura da infraestrutura, então, do desenho do chão urbano, do solo público. Eu tinha 4 termos que nortearam a minha pesquisa, que era pensar o espaço do homem, da pessoa comum, cotidiano, pedestre e coletivo. Então, o tempo todo eu estou trabalhando com análise dessa arquitetura, mas é uma arquitetura pública, que também é um tema muito trabalhado na FAUSP, com o professor Alexandre Delijacob. Então, é um espaço público. Então, é espaço público, é urbanismo e, ao mesmo tempo, tem interior. Então, tinha ali realmente uma dificuldade de achar esses autores e essa âncora. De fato, foi uma pesquisa que eu inventei. Não há muitos trabalhos sobre análise de equipamentos de mobilidade, né? Eu usei mais ou menos esse termo. Então, eu fiquei com essa ideia da arquitetura pública, arquitetura da paisagem, mobilidade urbana, ainda que não seja exatamente sobre as redes, né? Eu falei ali na tese, quem quiser conhecer, sobre o percurso das redes de metrô em São Paulo, como elas foram propostas, como elas se conectam ou não com as estações de trem, porque aí vão entrar também nos terminais intermodais. E a ideia foi essa, assim, foi tentar trazer alguns autores para discutir como que a gente pode falar em crítica de projeto urbano e projeto de arquitetura a partir desses espaços da mobilidade, que nas metrópoles, principalmente, vão aparecer com uma certa magnitude, né? Então, por isso que eu estranhei o termo do micro. Mas seria isso. Eu acho que vou ficar por aqui. Professor José Pessoa, muito bom te ver. A gente foi professor na graduação. Recentemente, fiz 15 anos que entrei na graduação. Professora, terminei o doutorado ano passado, no meio da pandemia. E agora eu sou professora também. Uhul! Parabéns. E é isso, pessoal. Olá, boa tarde a todas e todos. Estão me ouvindo aí? Bom, primeiro agradecer aí a leitura e a apresentação, o relato de Leonardo, muito gentil com a leitura ou ao assistir o trabalho. Gostaria aqui só de complementar algumas informações. Leonardo trouxe uma discussão, só para contextualizar, o trabalho que me refiro é o trabalho título Planejamento e Controle de Fluxos Migratórios do Agrofontino Italiano às Colônias Agrícolas Nacionais Brasileiras, de autoria minha e do Ricardo Trevisan. O Leonardo trouxe uma leitura muito próxima da política de migração do Brasil, e eu acho que uma das questões que propõe o artigo é justamente a aproximação e o paralelo estabelecido entre o Brasil e a Itália, tendo como recorte o mesmo período histórico, correspondente ao período da Segunda Guerra Mundial, e as iniciativas conduzidas pela ação governamental de planejamento e ocupação do interior dos seus respectivos países, né? Partia, então, de uma perspectiva de desenvolvimento agroindustrial, ampliação das redes de infraestrutura, mas também uma perspectiva de controle das fronteiras nacionais e o planejamento demográfico, então, como uma forma de proteção territorial do Estado Nacional. Muito naquela lógica do espaço vital, de ocupar ou de colonizar, um processo de autocolonização, né, para interno a cada um dos países. E no Brasil, entre 41 e 48, teve o surgimento de 8 colônias agrícolas espalhadas em 8 estados diferentes, naquele movimento conduzido por Vargas, denominado como Marcha para o Oeste. E na Itália, foi o processo de recuperação do agropontino italiano, na região do Lácio, sul da Itália, com o surgimento aí de 5 cidades novas: Vitória, Aprilia, Pontília, Promésia. E aí eu estabeleço no artigo uma análise entre duas cidades, Ceres
como a primeira colônia agrícola nacional do governo de Vargas, e a cidade de Litória como a primeira cidade projetada, né, no regime de Mussolini, para a recuperação desse agropontino italiano. E o principal, assim, olhar é justamente ao migrante, que funciona como massa de manobra para as articulações do Estado, né, para condução, articulação política, econômica, de desenvolvimento dessa região, ocupação dessas regiões, né? E aí eu faço uma análise numa perspectiva Foucaultiana, da ideia de, a partir dessas instituições, o agenciamento das forças de poder, dos poderes sobre o migrante, né? Então, isso é perceptível enquanto política de Estado e que se reverbera também no desenho urbano dessas cidades que estão sendo analisadas. Uma das questões que se destaca no próprio desenho é justamente um anel de controle dessas colônias agrícolas, em ambos os casos. Um anel de controle no Brasil é denominado de Avenida Bernardo Saião, que é justamente o administrador da Colônia Nacional de Goiás, no interior do estado de Goiás, em Ceres hoje, né? E na Itália, em Litória, esse mesmo anel de controle é denominado como Via Mussolini. Então, a representação ali dos personagens pela força estatal e a forma como a população, como esse grupo, né, de migrantes, ele é, de certa forma, conduzido, né, como uma massa de manobra para essas articulações. No Brasil, muito a partir da recondução dos fluxos migratórios para o centro do país, e na Itália surge a partir do plano diretor construído feito em 1931, Marcelo Piacentini era um dos integrantes da comissão, e aí eles fazem um movimento de condução de uma massa proletária pobre, uma massa de pessoas inválidos de guerra, que permaneciam no centro de Roma, e essa mesma população ela é direcionada para ocupar esse interior da Itália. Então, basicamente, a análise se parte desses duas perspectivas, né, desses dois cenários, o contexto que as une é justamente o período da Segunda Guerra Mundial, e aí vai fazendo uma análise que vai do planejamento, vai um pouco da morfologia da cidade, mas muito o olhar ao próprio migrante. Aí só obrigado, Leonardo, novamente pela leitura, pela apresentação, só complementando aqui um pouco na perspectiva italiana também. Obrigado a você, Lucas. O Renata e Felipe. Boa tarde a todas e a todos. Agradeço muito a visualização do vídeo, para quem conseguiu ler o nosso texto. É uma pena, né, que a gente tenha um curto espaço de tempo, poder ter tantos trabalhos muito interessantes, e a gente só tenha um tempo muito pequeno, né, para a gente poder discutir efetivamente trabalhos que são muito ricos, né, num seminário tão importante, mas é uma pena que tenha ficado tão, vamos dizer assim, espremido, né? Bom, dito isso, acho importante a gente poder pontuar o seguinte, que na comunicação que eu e a Renata escrevemos, que procura tecer, então, uma aproximação entre o campo da habitação social na cidade de São Paulo, juntamente com os estudos sobre imigração, a gente parte do princípio de uma análise da historiografia, dos estudos que pontuam uma relação de espaço e tempo documental de determinado tempo específico, né? E aí, já que nós somos de um departamento de história. E a gente tem como perspectiva de análise a história transnacional, que procura pegar e colocar em pauta as discussões que incidem, não tomando como carro-chefe a história da nação, mas de procurar colocar crítica sobre essa ação, tentando incidir os seus agentes, uma perspectiva que não fique concentrada num determinado espaço, né? No caso, o nosso espaço de atuação e de análise é a cidade de São Paulo, que tem uma historiografia muito concentrada em torno de determinados mitos e determinadas agências, que hoje a historiografia demonstra que eles não necessariamente se convergem na sua totalidade, quando a gente pensa o processo de urbanização da cidade de São Paulo ao final do século XIX, começo do século XX, que é em torno da questão da presença da ferrovia, da imigração e do café. Hoje a gente consegue perceber que essas análises, elas
têm o seu fundamento histórico, né, passagem do século XIX para o XX, mas eles precisam ser balizados. E daí, quando a gente procura tecer a crítica sobre a questão da transnacionalidade, a gente consegue perceber que existem muitos outros processos nesse contexto, né? No caso, a historiografia transnacional também nos ajuda a gente poder perceber como que o processo da urbanização, não apenas da cidade de São Paulo, mas das diversas cidades, né, desse contexto na qual nós analisamos, a gente procura colocar em crítica questões e conceitos que às vezes são tidos, né, em diversos trabalhos, como a ideia de cópia, inspiração, influência, determinismo, e ao mesmo procurar tentar tecer lugares que às vezes são tidos como centros de produção de determinado conhecimento e outros centros que são tidos como receptores, né? O que a gente consegue perceber nas nossas pesquisas, que a gente procurou colocar isso tanto no nosso vídeo como no nosso texto remetido, é que existem trocas e essas trocas elas são simultâneas, né? No caso da cidade de São Paulo, por exemplo, existe toda uma ideia de que muito do que é efetuado no campo da habitação, né? No caso da minha contribuição nesse texto, advém de uma certa cópia de certos outros espaços, sobretudo franceses, né, que nós estaríamos copiando experiências e modelos de habitação social pautados na política francesa. E o que a gente consegue perceber é que muito do que foi construído na cidade de São Paulo, como, por exemplo, o trabalho da professora Luciana Lengenari, né, que ela coloca sobre o Brás e a Moca, estão em convergência com esses outros espaços. Ou seja, o que a gente consegue perceber no campo da habitação é que existe uma convergência dentro do capitalismo no final do século XIX para o começo do século XX. Acho que a Renata consegue acrescentar outros pontos agora sobre imigração. Obrigado. Só para complementar também, né, a gente teve no nosso artigo, né, o objetivo também de questionar algumas visões cristalizadas que a gente tem sobre o processo da imigração, né? Então, em grande medida, a gente acaba associando ele apenas a uma substituição do trabalho na cafeicultura e, por vezes, a gente acaba esquecendo que ele é um fenômeno que envolve pessoas, né? E essas colônias, essas diferentes colônias que vieram para São Paulo e para o Brasil no geral, elas têm trajetórias muito divergentes entre si, né? E com várias particularidades. E conforme essas pessoas foram ganhando projeção no espaço social, quer seja participando de movimentos grevistas, quer seja enriquecendo e virando proprietários de comércios ou industriais, né? Ou mesmo pelo fato deles terem se tornado um grande contingente populacional, que impactaram na criação de novas dinâmicas, a gente percebe que nem toda a sociedade recebeu essas pessoas e incorporou elas com tão bons olhos, né? A gente tem exemplo de cronistas pontuando como é que foi a inserção dessas pessoas na cidade, né? E assim, então, a gente percebe que esses debates envolvendo a inserção dos imigrantes, em que medida eles eram ou não assimiláveis, em que medida eles eram ou não benéficos, foram ganhando protagonismo em uma série de instituições. A exemplo da Escola de Sociologia e Política de São Paulo, que tentou formar uma série de pesquisas compreendendo melhor as características dessa população, de forma que eles pudessem também fazer com que essas pesquisas se tornassem políticas públicas, né? Então, vamos barrar ou não a entrada de determinados imigrantes, né? Fora isso, acho que é bem interessante também essa questão da territorialidade, né? E a gente percebe que, no geral, a gente tem essa constituição, né, de que determinados espaços são de determinadas colônias imigrantes, né? E aí, quando a gente vai analisando os dados do recenseamento de 1934, a gente percebe que não necessariamente, né, a cristalização desses bairros étnicos condiz necessariamente com a distribuição dessas pessoas na cidade, né? Então, por exemplo, a gente tem essa questão dos japoneses na Liberdade, mas pouco a gente estuda sobre a presença deles em Itaquera, né? E a gente percebe que, com relação aos números absolutos de pessoas que viviam nessas localidades, eles têm uma proporção tão significativa quanto, né? Então, a gente pretende entender também um pouco de como é que esses discursos se formam, né? Como é que são questões políticas que estão em disputa que mobilizam a criação dessas interpretações. Acho que era um pouco isso, e agradecer também a leitura, né, do trabalho. Ah, tá, eu agora. Agradeço, aí é o bloco então. Três, aí, com o Joaquim, né? Ah, tem mais um. Ah, tá. Não, é só o bloco agora do professor Joaquim. Mas não, acho que é Suzana mesmo. Exato.
Então, agradeço poder estar aqui, um grande prazer. Agradeço, Joaquim, a leitura, a visão, né, do vídeo. E esse tema, historiografia de gênero na arquitetura, só para contextualizar rapidamente, eu quis fazer uma comparação das três ondas feministas classificadas como ondas feministas e como as mulheres arquitetas, mulheres designers, paisagistas, urbanistas, não só no Brasil, como em várias partes do mundo, também tiveram as suas ondas e como essas ondas estão relacionadas. Como elas, muitas vezes, companheiras ou esposas, ou, sei lá, se relacionavam com outros arquitetos e só saía o nome deles. Isso me deixava assim, cada vez que eu lia a história de cada uma, eu pensava, ué, mas ela também fez, só que o nome dela não aparecia. E enredei, então, em tentar descobrir quem são elas, quais foram os desafios, quais foram suas conquistas. E, remetendo ao que o Joaquim pediu para colocar, né, esse campo de disputa, né, realmente, o gênero, a questão de gênero não deve ser encarado como uma... apesar de parecer ser uma disputa, mas hoje nós vemos que é só quando homens e mulheres juntos participam para engrandecer essa historiografia que a mulher representa 50% da humanidade, não é só uma questão de justiça, mas é uma questão de conhecendo o trabalho dessas mulheres que estão invisíveis, muitas tiveram que ser resgatadas através de fontes documentais que eu tive acesso, para incentivar que as meninas de hoje, as garotas de hoje, também elas têm a sua potencialidade, elas têm que acreditar nisso. Até me emociono. Porque eu, quando li as histórias e escrevi, eu me emocionei demais. E colocando para os tempos de agora, né, nesse novo tempo, esse período, como o Joaquim colocou, de incertezas, realmente tem que haver nos nossos currículos do curso de arquitetura e urbanismo, tem que ser falado dessas mulheres arquitetas. Nos nossos livros de história da cidade, história do urbanismo, tem que ser reescrito. Em livros clássicos, só aparece o nome de uma mulher. E nós vimos, com a apresentação que tivemos durante a semana, quantas mulheres foram autoras de projetos urbanísticos e etc. Então, é essa colocação. Ano passado, eu pude, dentro da Universidade de Uberaba, abrir uma linha de pesquisa para 2 anos, começou esse ano agora, sobre a questão de gênero e cidade, gênero e arquitetura, e essa linha de pesquisa consta com 6 estudantes. Eu queria que tivesse um do gênero masculino, mas, infelizmente, só as mulheres se interessaram pela pesquisa, são 6, e ano que vem vou contar com mais 4 planos de pesquisa explorando todas essas questões da relação de gênero e cidade. É isso. Gente, boa tarde, tudo bom com vocês? Acho que o próximo sou eu, Caio. São 3h32, né? Ou seja, temos menos 2 minutos para falarmos uma galera.
Então, eu vou... Não sei como eu vou fazer, vou tentar dar um... Vou anunciar as coisas. Primeiro, agradecer a galera, todo mundo que está aí, todo mundo que se dispôs a fazer o texto. É uma experiência... Eu sou bastante iniciante na pós-graduação, então é uma experiência bastante instigante, de esforço e tal. Então, é massa estar aqui com todo mundo junto que teve nesse mesmo corre. E eu queria sugerir ao pessoal que acatasse a metodologia, ao pessoal do seminário, que acatasse a metodologia do professor Joaquim, que me pareceu ser mais interessante diante da grande diversidade de coisas que a gente está trocando ideia aqui, que é enunciar coisas que possam unir e, a partir das coisas que a gente estuda, a gente refletir o que essas questões colocadas... dialogar com essas questões colocadas. Então, vou tentar desenhar essas coisas que eu estou falando a partir do que o professor Joaquim falou, que eu achei muito legal, que ele colocou assim, que ele entendeu os Videls como o grande campo de disputa de poder que está colocado nas cidades brasileiras. E pensar como a pandemia afeta isso, acho que foi isso que o professor colocou. E eu acho que isso é interessante. Estou aqui dialogando com o texto. Bom, eu escrevi sobre o conflito pelo centro de Salvador, né? O texto, esse texto específico, tá muito vinculado a uma ação do Estado. E pensando na pandemia, o que é que isso significa? O que me parece muito claro com as questões do centro de Salvador é que o Estado está operando a reestruturação do trabalho a partir das construções das cidades, que é uma coisa que não é nada nova, mas que, na conjuntura que a gente está, tem camadas muito novas aí. Estou querendo dizer o seguinte, o centro de Salvador hoje vive um processo de expulsão muito grande de moradores, pessoas pobres, trabalhadores dos seus lugares de origem, que trabalham com, por exemplo, ofícios de ferreiros, serralheiros, enfim. E esses lugares estão dando lugares, esses ofícios estão dando lugar aos postos de trabalho vinculados à reestruturação produtiva. Como é que a gente vê isso? Tem lugares no centro de Salvador em que antes existiam esses profissionais e hoje a prefeitura, junto com o governo do Estado, desde os anos 90, implanta, por exemplo, um negócio que eles chamam de hub de tecnologia, que são empresas de tecnologia que estão vinculadas com o mercado global e que ocupam esses lugares no centro de Salvador, o que é uma grande loucura. E por outro lado, esse tal hub de tecnologia, ele dialoga com a economia do turismo, que não é, acho que imagino que não seja novo para vocês, que tem sido também um dos eixos de implementação no centro de Salvador. E isso é muito louco, estou aqui pensando na pandemia, porque o que acontece na pandemia, por exemplo? Os trabalhadores que estão vinculados a essas redes, o que é que eles estão exigindo na pandemia? Eles estão exigindo, queremos trabalhar. Então, o que rola é, a partir desses projetos de revitalização, de transformação da cidade, é a implementação de uma economia, de uma cidade vinculada a determinados serviços, em que o trabalho está completamente fragilizado, nós estamos com nossos direitos suspensos, e isso significa, num cenário de pandemia, um avanço ao direito à vida, por exemplo. Isso me chama muita atenção, que os trabalhadores desses novos circuitos que estão sendo implementados a partir do governo, puxando dinheiro do Banco Mundial, essas pessoas, na conjuntura de pandemia, estão falando assim, queremos trabalhar. Por que as pessoas falam queremos trabalhar? Porque elas ganham, porque os garçons ganham 10% da conta, eles não têm salário fixo. E aí eles lutam pelo direito a trabalhar, pelas aglomerações, etc. Eu fui bastante disperso, eu tentei articular as coisas, agradeço a todo mundo, desejo uma boa tarde de domingo, um bom final de seminário, e é isso aí. Se quiserem conhecer a história do Centro de Salvador recente, leia um artigo, ia ser incrível, manda e-mail, tamo junto. É isso aí, obrigado.
Boa tarde, eu acho que é só a última a falar e acho que a minha fala e meu artigo vão um pouco numa linha diferente do que até agora a gente tinha visto, mas de qualquer forma eu pego a palavra que o professor Joaquim falou de disputa para dizer que nesse meu artigo que eu abordo a rivalidade entre dois grandes arquitetos franceses, o Robert Malet-Stevens, muito pouco estudado por nós e que tem uma ligação com o Brasil, e o Le Corbusier, para dizer que ali, nesse artigo, eu demonstro a disputa por um lugar na história, porque a rivalidade entre Le Corbusier com Malet-Stevens acaba por obscurecer ele e ficar esquecido historiograficamente. E nós, brasileiros, em 1929, na vinda do Le Corbusier, a gente fala sempre só do Le Corbusier, só que nesse momento, em 1929, Malet-Stevens estava entregando um projeto grandioso, residencial de uma vila, para o irmão do pintor Cícero Dias, Manuel dos Santos Dias, um usineiro de Pernambuco. E nesse mesmo período, 28 a 30, também sob encomenda de brasileiros cafeicultores, estavam sendo inauguradas em Paris duas lojas projetadas pelo Malet-Stevens, Cafés de Brésil. Então, é uma figura que tinha um certo relevo, ou era conhecido da elite local brasileira, e, no entanto, ficou obscurecido para nós. E o artigo, acho que tenta trazer à tona esse nome para que a gente tome um pouco mais de conhecimento, porque ele participou de alguma coisa aqui na nossa história. Obrigada. Então, encerramos. Não sei se alguém quer comentar mais alguma coisa como encerramento. Leonardo, José, Joaquim. Só quero agradecer, né? Foi as colocações de todos, em especial da Susan, da Silvia, do Caio. Foi da vontade de discutir mais. É assim, já foi comentado, né? Tem muitas questões que vão ficar em aberto, mas assim, a gente já se conhece, a gente sabe como acessar, né, o trabalho um do outro a partir de outros, né, outras formas, a partir dos e-mails. Então, acho que é isso. É um debate que se inicia, que pode ser, né, desdobrado, pode ser encarado com outras, né, possibilidades. Então, eu queria agradecer imensamente. E aproveitar e mais uma vez dar parabéns a todos os que apresentaram os trabalhos, aos trabalhos. Foi muito bom ter podido parar e ler um pouquinho, assistir um pouquinho esses trabalhos. Tá? Parabéns a todos. Saudando também, aproveitando os comentários, parabenizando a comissão, que conseguiu organizar um bom trabalho diante de todas as dificuldades. E a todos os trabalhos. Uma pena a gente também não poder comentar com tanta profundidade como a gente queria, e mais, debater como a gente também queria debater melhor nossos trabalhos, mas faz parte também dos períodos que a gente vive. Se cuidem, continuem se cuidando, porque o cenário está bem complicado. Tchau, tchau. Tchau, pessoal. Até mais. Um abraço. Tchau, tchau. Obrigada. Tchau. Avisei no grupo também.